Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, jovens, como que vocês estão? Eu espero que 100%, hein, mano. É o seguinte, finalmente a gente viu uma nova gameplay de The Day Before, tá? Um jogo de sobrevivência, de mundo aberto, pós-apocalíptico, muito louco, tá? Isso aqui é um dos jogos mais esperados dessa geração. Tô falando sério, hein, galera? Muito sério. Nessa nova gameplay, a empresa decidiu compartilhar um pouco do seu mecanismo de dirigibilidade, tá ligado? De como que vai ser a parada no controle dos carros ou automóveis ou coisas que vai estar presente pra gente se locomover no game, tá? E mano, isso me chamou muito a atenção. Essa teaser que eles soltaram é de 37 segundos, mas esses 37 segundos, meu Deus do céu, cara. É muito, muito detalhado e a gente percebe aqui que a física é muito, muito legal, tá? Eu vou dar um play aqui no trailer para vocês ver e logo depois a gente vai comentar aqui os detalhes nesse curto tempo, que apesar de ter sido curto, mano, mostrou muita coisa da hora, tá? Vamos lá. DayBeforeGame.com, beleza. Vamos voltar e vamos analisar o trailer igual a gente faz, tá? É curto o trailer? Sim, ele é curto, mas, mano, tem muita coisa interessante aqui, ó. Pra começo de conversa, a gente já vê aqui embaixo a temperatura. Não sei se é a temperatura corporal do personagem, no canto esquerdo inferior aqui. Se é a temperatura corporal ou se é a temperatura do ambiente, tá ligado? Mas pelo que parece é a temperatura corporal, até porque do lado ali tem a estamina, né, que é um raiozinho ali, uma energia, e do lado uma gota de água ali que é a sede. Uma coisa muito top é do lado direito aqui, ó, inferior, o combustível do carro, muito legal, tá? E, mano, vamos falar a verdade, olha o gráfico desse jogo, o jeito que tá, velho. A ideia... Mano, isso aqui eu vi muito SnowRunner aqui, velho. Eu vi muito SnowRunner aqui. Eu já joguei muito SnowRunner. Inclusive, eu até trouxe o início de gameplay lá no Press Play, naquele outro canal que eu tinha faz um tempo e tal, que a gente já, né, tinha conversado sobre isso. Mas, cara, é muito SnowRunner. Tipo, quem joga SnowRunner, mano, sabe que a física do negócio é cabulosa, galera. É cabulosa. A física é muito detalhada, é muito bem feito, tá? E apesar de ter sido um curto trailer, já deu pra gente ter uma noção de que a parada vai ser realmente profunda, né? Principalmente essa questão do combustível, temperatura ali corpórea do personagem, estamina, sede. A barrinha de baixo ali, eu não sei o que que é, se é aceleração ou se é o dano que tem no carro, se o carro tá danificado ou alguma coisa do tipo. Mas eu, mano, eu tô, sabe, abismado com isso aqui, velho. Tá muito bonito mesmo, tá? E pelo que parece, a desenvolvedora disse, né, que vai soltar alguns ali, não trailers nem coisas parecidas, né, mas sim teasers, né, bem pequenos e pedaços ali do que eles estão preparando, do que eles estão produzindo para trazer pra gente, tá? Achei muito louco isso aqui e The Day Before vai ser um jogo muito louco. Pelo menos o que eles estão mostrando até agora vai ser muito louco. Na gameplay passada, essa que vocês estão vendo na tela aí agora, a única coisa que eu não gostei do personagem foi o combate. Na hora da gente dar tiro no zumbi, a arma ali parece que não tem, tipo, um barulho assim tão real, tá ligado? Não é um tipo, quando você atira no zumbi, não é um impacto de bala tão profundo, não é uma parada tão assim, tão imersiva. Mas a ideia dos caras é muito boa, galera. Vocês não têm noção disso, mano. Então beleza, ó, vou ficando por aqui, tá? Qualquer detalhe que surgir de The Day Before eu vou compartilhar com vocês ainda. Mas que gameplay da hora essa do carro aqui, tá? É curta, mas o suficiente pra gente entender que os caras estão levando o projeto a sério. Beleza? Vou ficando por aqui, um grande abraço. Até o próximo vídeo, valeu, falou, falou, falou.